ligado no canal do Zenon, Marcelo com mais um vídeo pra você, e dessa vez vamos falar de luva NGA, é isso mesmo, NGA Legacy, novo modelo 2022/2023, veio totalmente diferente do que era o modelo antigo que nós conhecíamos aqui no canal. Já fiz vídeo pra vocês no review, vou deixar um cardzinho pra vocês assistirem um pouco do vídeo antigo da luva NGA Legacy, para vocês compararem um pouco com o modelo que nós temos hoje em dia, já que não encontramos mais para comprar os modelos antigos, beleza? Luva presta ou não presta? Vem comigo que você vai descobrir agora depois da vinheta. Genuine, yeah, I'm sick of being screwed. Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do. And I hope you let me in, yeah. What the hell are you? Nós somos Venom. Voilá, a luva aqui tá na minha mão, essa aqui é a nova NGA Legacy, veio nesse pacotinho aqui. A luva é uma marca muito conhecida no Brasil já, ela é uma marca portuguesa, vem diretamente de Portugal. E o modelo NGA Legacy é uma luva queridinha de muita gente, porém o que veio agora realmente não tem nada a ver com o modelo Legacy antigo. Eu preferiria, claro, na minha opinião, que eles mudassem o nome e não viesse Legacy, já que eles mudaram tudo na estrutura da luva. Será? Até mesmo não vim com tala de pressões de dedo, que era um xodó aí da galera, né? Minha preferidinha também, já que eu amo, como já falei, proteções de dedos. Essa não veio. Então vamos tirar do pacote e ver como ela está, essa nova NGA Legacy. Modelo, cara, sim, ficou muito bonito, né? Gostei muito do azul, preto, amarelo, ficou legal. Então vamos falar um pouco da luva, né? Vamos lá, tirar do pacote, um, dois e... Uou! Vai lá, galera, olha só, a luvinha tá aqui na nossa mão. Essa luvinha é NGA Legacy, pode ver aqui, dá uma olhada aqui. Veio no pacotinho de plástico, já falei pra vocês, sempre que você lavar a luva, secar, guarda nos saquinhos, não joga isso fora, isso é muito importante pra durabilidade da luva. Essas luvas têm que ser guardadas no saquinho, igual a loja, né? E o fabricante guarda para preservar a luva. Essa luva dura muito tempo, e luva que fica guardada 5, 10 anos na loja sem vender, e elas continuam intactas, porque elas estão realmente muito bem guardadas, tá? Principalmente com saquinhos em locais bem escuros, locais muito claros, onde pega sol, você pode ver que a luva começa meio amarelada, fica mais escuro. Bem, o pacote da NGA é bem simples, já que a luva é de entrada, é uma luva mais... deveria ser uma luva mais barata, mas tem um pacotinho mais simplesão, tá bom? Só uma tela aqui de plástico mesmo, transparente de todos os lados, uma bainha e um velcrozinho para fechar, beleza? Nada de demais aqui no pacote, então vamos comprar a luva. E tá aqui a luva da NGA Legacy. Olha como a luva ficou totalmente diferente. Mudou tudo na luva e mantiveram o nome. É muito engraçado, né? Bem, isso aí é coisa da NGA. Não entendo por que fizeram isso. Modificaram toda a luva e manteram o nome. Ai, gente, agora entende, claro que você entende. É porque a luva NGA Legacy era muito vendida. E eles colocaram o mesmo nome numa luva, justamente para poder vender e manter o marketing. É isso mesmo, não sei, mas deve ser. Mas vamos lá, vamos começar pelo dorso. Então, o dorso vem com um látex sintético, semi-sintético, a gente chama, um látex mais soft mesmo. Um látex que mistura o sintético com o natural, para ficar mais macio. Tem uma zona de para de ergonomia da luva aqui com essas costuras, então não faz uma peça única, então você não pode e não conseguirá passar as telas de proteções de dedo, que a NGA removeu. Removeu também a área de abrasão e também mudou aqui, ó, a cinta, né? E aí mudando a cinta da NGA Legacy antiga era em látex sintético total, não tinha aí o elástico. É um elástico mais fininho, normalmente que parece 5 centímetros, tá? De largura, eu medi ali para vocês. Já medi aqui o látex, eles falam, nas todo lugar que eu vi, o review que eu vi, falam que é 4 milímetros, mas aqui infelizmente eu já medi, são apenas 3. Vamos provar isso para vocês, já que vocês gostam que eu faça esse tipo de comparação com as luvas. Vem um corte gecko positivo, que é o corte que eu gosto pra caramba, um corte que realmente abraça bem os dedos. Dá muito contato com a bola, o látex realmente tem 3 milímetros e parece um látex soft, tá? Eu não sei o látex que eles usaram, mas pode ser o SSG,
mas também pode ser aí um giga grip de 3 milímetros. Não tem como eu saber, porque eu não sou especialista nessa parte de látex, né? Não entendo muito essa parte, já que o SSG parece muito, né, com o PSG, que seria um giga grip. Então fica mais difícil de identificar essas diferenças. Mas a luva ficou bonita, cara. A luva ficou legal, ficou bem ajustada. Tem munhequeira elástica, bastante elástica. Um elástico de boa qualidade, inclusive, né? Um látex chimpilinho. Látex muito bom. Tem aqui uma área de reforço da costura da munhequeira, que eu não recomendo vocês puxarem por aqui, justamente que pode rasgar, arrebentar essa linha e sair arrebentando toda a costura aqui. Então, eu recomendo você puxar por aqui mesmo. Não vem um véu por aqui, então já é bom para vocês não prejudicarem a luva, né? Vem aqui um micro mesh nessa parte da zona de dorso, né? Zona de trás aqui, ó. Todo em micro mesh respirável. Contamos ainda com overknot e na cinta nós contamos ainda com uma área de personalização. Na etiquetinha aqui na frente escrito NGA, é o próprio látex sintético mesmo que está no dorso. A NGA vem escrito aqui, e não vem mais aqui uma área de abração. Uma pena, também não vem mais proteções de dedo. Quanto está custando uma luva dessa, Marcelinho? Vamos lá, né? Valores. Essa luva está sendo vendida aí no Mercado Livre, em outros sites que eu já olhei, a bagatela de R$ 299. Achei muito cara para uma luva que não tem as mesmas características da antiga, que era mais barata. Só para você ter uma ideia, a NGA Legacy antiga era vendida em torno de R$ 269, quando terminou aí, né, as vendas dela. Essa que veio mais simples e mais cara, eu não entendi muito a jogada da NGA. Mas com certeza as coisas vão encarecer à medida que o dólar vai subindo, à medida que o Brasil não está num momento economicamente favorável. Então as coisas realmente vão subir. E já subiram aqui na luva da NGA, uma luva que deveria custar em média aí um pouquinho mais caro que a NGA Abril, praticamente aí custa R$ 100 a mais, já que a NGA Abril em torno de 199, essa aqui veio para 299, tá bom? Ó, tamanho 10 é a medida que eu servi, tamanho 10 é a luva que serviu na minha mão, o 9 praticamente nem entrou, mas entrou com dificuldades, então eu recomendo que você usa 9, 9,5, pega um número maior, para você ficar mais confortável, porque luva menor você não consegue usar. Maior você consegue usar, menor nem entra na mão, então não adianta você tentar usar. Fora que vai arrebentar as costuras tudo, vai começar a descosturar, e aí você vai querer reclamar porque a luva está rasgando, alguma coisa assim. Então pega um número maior que a luva não vai forçar tanto, você vai ter luva aí com mais tempo, tá? Vou fazer as medidas e colocar na mão para a gente ver como está o grip dessa luva agora, né? Direto do pacote. Tem silicone interno? Tem alguma diferença interna? Não, não tem. Totalmente normal. O ajuste eu achei que ficou muito bom. Ficou legal. Na minha mão, o ajuste da área de personalização ficou fora um pouco. Vocês podem ver, está certinho agora. O ideal seria ficar nessa posição aqui, mas aí ficaria muito frouxo. Tá? A munhequeira, ela é bem grossa, tá assim, ela é bem larga, né? Sobra bastante. Minha mão, meu pulso, né? Ele é grosso e tem gente que tem a mão fina, vai sentir que vai ficar aí sobrando bastante nessa parte aqui, nessa munhequeira, que é bastante elástica. Pode ver que ela sobra bastante, pode ver que eu coloquei a mão e como é que sobrou aqui um pouco nessa área, né? Mas o conforto é bom, eu gostei muito do conforto da luva, a ergonomia aqui de cima ficou bem ajustada. Como eu falei, não tem nada a ver com a NGA Legacy antiga. São 3 milímetros de látex, vou medir para vocês. 3 milímetros de espuma, que dá 6 milímetros de amortecimento. E aqui só achei muito grosso, muito gordo a munhequeira, né? Eu acho que pessoas que têm um pulso mais fino vai sentir que vai sobrar demais aqui nessa parte. Aqui meu pulso é mais gordo. Vamos ver o grip e vamos fazer as medidas da luva. Bem, vamos lá. Peguei uma bola aqui da U-Sport, a bola tá nova. Grip tem? Mano, não tem. Não tem grip nenhum. Sempre a lavagem. Então vocês já sabem que você vai ter que fazer uma pré-lavagem. O que seria uma pré-lavagem? Pré-lavagem é uma lavagem, uma lavação na luva antes de usar, antes de jogar. Então você faz dois testes que eu gosto de fazer. Molha ela bastante, lava ela com água sem sabão. Tenha uma bola em casa para fazer esse tipo de teste. Tenta segurar a bola. Se você conseguir segurar, é porque realmente o grip molhado, encharcado, vai conseguir mesmo sem lavar. Se você não conseguir ficar um sabãozão, ficar escorregando muito, lava ela com sabão e tenta segurar para ver se tem grip. Ó,
começou a pegar um pouco de gripe, depois que a luva começou a tirar a barra de proteção de látex. Então, com certeza, já falei, tem que lavar. O gripe dela não é esse. Ela vai melhorar, com certeza. Mas você tem que realmente lavar. Você pode dizer que, ó, lave. Não lavei, tirei um pouco a proteção, ó. Já tem um gripe bom. Tá escorregando, tá chiando, sim. Mas acredito que vai melhorar, sim, depois que você lavar. Porque, por enquanto, ela pega, mas escorrega bastante. Pode ver que eu não tô fazendo nenhuma tramóia, tô tentando segurar, mas escorrega um pouquinho. Realmente tem que limpar as porções de látex aí. Não é uma luva que você já possa sair para ir direto para o campo, que você possa fazer um teste na loja, ou sair comprando e já ir para o jogo. Eu recomendo você realmente lavar essa luva antes de jogar, tá bom? Com o detergente neutro ou sabonete de bebê recém-nascido. Se você não tiver nenhum desses dois, tiver condições de comprar, compre aí os detergentes próprios da luva, da Unisport, e aí tem da Glove Do, tem várias marcas que você pode comprar, tá bom? Beleza? Esse foi o review da NGA Legacy. Não é Legacy, né? Só o nome Legacy, porque 2022 mas não tem nada a ver com a Legacy antiga, cara. Eles mudaram totalmente isso, eu não gostei. Minha opinião fica aí para vocês registrada. Eu gostaria muito que ainda tivesse as proteções de dedo e pelo menos tivesse ainda a área de abrasão. Mas o modelo, sim, poderia ter modificado, igual eles modificaram. Mas tirar a propriedade da luva, que é a área de abrasão e as proteções de dedo, e deixá-la mais cara ainda, eu não gostei. Se tivesse ficado mais barata, realmente aí ficaria diferente. Mas não tá, ela não tá mais barata que a antiga, que tinha proteções de dedo e tinha área de abrasão. Então ficou meio diferente aí. Beleza? Review do canal do 2 Venom. Não é review, é minha opinião. É falar um pouco da luva que eu estou vendo aqui. E é isso que eu faço aqui no nosso canal, para vocês conhecerem um pouco da luva antes de comprar e antes de tomar a sua decisão aí do outro lado da telinha para comprar a luva. Se eu chegar aqui simplesmente falar da secreta da luva e não dar minha opinião para vocês, vocês não vão saber aquilo que está aqui na minha mão exatamente, tá? Mostrar a luva já tem gente fazendo, para a gente dar opinião do que é a luva quando a gente pega ela para vocês comprarem do outro lado, tá bom? Beleza? Segue o canal do 2 Venom, que você vai saber muito mais de luva, vai conhecer vários modelos e aprender o cor de luva, né? Essa aqui é o modelo Gecko positivo. É, positivo porque é flat, costuras para fora. Beleza? Tem vídeo no canal ensinando para você aprender quais são os cortes de luva no mundo, né? No geral. Gostou? Deixa o like, então se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Nós somos Venom. Tchau, fui! Então, lápis de 4 milímetros, vocês podem ver a medida. Aqui a gente coloca na mesma posição, olha como o látex fica com bastante espaço, ó. Porque 1 milímetro a menos aqui desse látex para esse látex. Beleza? Ó. 3 milímetros e aqui um látex de 4 milímetros, ó. Em todas as posições você colocar, você vai sentir que 4 minutos. Genuine, I'm sick of being screwed. Feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. What the hell are you? Nós somos Venom. Thank you.